Jovens, jovens! Brabo! Boa noite! Boa noite! Igor, meu caro, boa noite! Tudo bem? Tudo bom, né? Mais uma programação da Juventude. Videozinho bonito, né? Rapaz, produção dessa galera tá, ó! O Oscar do ano que vem já tem dono, Jufi! A gente já pode começar a fazer eventos bons agora, né? Essas né? coisas assim, né? Tá meio fraco. Será que o pessoal já tá vendo a gente aí? Já tem uns comentários aqui já. O Felipe tá perguntando se tem café. Pode ser que tenha. Elô já deu boa noite. Então acho que a Juventude tá vendo a gente, né? Estão querendo hot dog grátis. Cadê Diego? É. Dieguinho, patrocina nós. A gente também sente fome. Né? Vamos lá, né? Mais uma programação da Juventude, Igão. Bora lá. Acabar um pouco essa ausência, nessa quarentena maluca. Essa falta de contato físico. É verdade, tá complicado. Esse isolamento, como eu vi esses dias na padaria, essa isolação, tá difícil. Aí eu te pergunto, né, meu amigo, isolamento de quem pra quem, né? É, rapaz, tá um caso sério, eu tô me sentindo idiota isolado. Mas tamo aí! Não é isso, é idiota. Trouxa por trouxa, trouxa eu sempre fui. Então a gente vambora, segue. Vambora. No script. Tá, e hoje vamos começar mais aquele programinha, conforme fizemos semana passada, né? Ó, pra quem tá chegando hoje aí e não viu como foi semana passada, né? Você vai assistir a gente, beleza? E vai olhar aí, ó. Aqui ou aqui? Eu não sei qual dos lados, eu me perco. Do outro lado. Esse lado? O outro, aqui. Esse. Aí, você vai ver a galera aí, ó. Que quando tiver mais views, quando bater o recorde, você vai tirar um print da tela, beleza? Tirou o print da tela, vai mandar no grupo da Juf. Beleza? O nosso sombra aí, ó. Aqui. Nosso sombra aqui do lado. Vai... A gente nem apresentou o Lombardi, né? É verdade, mas calma aí. Vamos apresentar o Lombardi. Bora. Tirou o print com a maior quantidade de views? Manda no grupo da Juf, beleza? A foto com maior quantidade de views que a gente encontrar ali, a gente vai postar no Instagram da Juf, tá? Pro nosso próximo talk show. Nessa foto que for postada lá, você vai correr, curtir a foto, beleza? E comentar o nome da pessoa que você quer ver na nossa próxima live, ok? O nome comentado que tiver mais curtidas, a gente vai convidar para vir aqui na próxima live. Deu para entender? Te deu, né? Show! Beleza. E como o nosso amigo Igor disse, aqui do lado nós temos o nosso Sombra. Ei, Sombra! Ele quer Sombra... Ele quer sombra, produção, ajuda o marketing, ajuda a organização, faz o quê? Paga o cachorro quente. Paga? E fica na sombra, né? Podemos. Podemos negociar isso daí. Tô aceitando, viu? Tô aceitando. Eu não nego. Dieguinho, tá vendo a gente aí, ó? Pode entregar aqui e botar na conta do Dedê. Dedê? É, do Sombra. E hoje, para a galera que participou da semana passada aqui com a gente, nós vamos ter um convidado especial, meus caros. Vocês foram lá, postaram a fotinha lá, mandaram para a gente. Nosso Sombra postou lá, a galera comentou e nós conseguimos chamar ele para essa live. A pessoa mais importante que nós já tivemos nessa programação da Juventude até hoje. Até hoje foi a pessoa mais importante que já tivemos, tá? Eu vou até me preparar, que não é qualquer um, né, meu cara? Então, não, peraí. Ô, Tef, preciso se preparar muito não, que a Natália disse que a gente tá lindo. É, não, lindo eu sou, mas bem vestido eu tenho que estar, né? Vou botar uma gravata, né? Que o menino, o cara é sério. Como é que dá nó de gravata? Eu gostaria de dizer que nessa quarentena eu já perdi o terno. A única coisa que tá dando é a gravata. É, rapaz, que se perder a gravata vai ficar difícil. Né?
Mas é isso aí, vamos firme. Beleza. Blazerzinho, gravatinha para combinar. Que eu acho que não tem nada a ver, mas tudo bem. Vamos lá. Galerinha, hoje a gente vai receber aqui um doutor. Entendam isso, um doutor. Vamos lá. O currículo do menino é extenso, mas vamos lá. Olha só. Ele é fisioterapeuta, ok? Referência no Espírito Santo, formado pela Estácio. Bruto. Não sei, talvez. ele já foi ministro de Eucaristia, fisioterapeuta, já foi ministro de Eucaristia, ele já foi dirigente de EJC, ele que já foi modelo primavera-verão e capa de revista. Olha, tive que botar aqui, né? Um blazerzinho. Além disso, um cara que namora celebridades, não podia ser diferente, referência na fisioterapia do Estado, tinha que namorar uma celebridade, né? E, além de tudo, amante do mundo fitness. Que você tem a dizer, Igor, num currículo desse? Olha, cara, recheado, hein? O pessoal aqui dos comentários tá todo mundo querendo. Cadê, João? Cadê? Rapaz, vamos receber então, gente, o nosso doutor João Carlos Assis. Esse menino. Aê! Maoê! Esse é o Lombardi, não é o Sombra, não. Erro técnico. Olha o nosso doutor aí! Hello! Tá me ouvindo? Tá ouvindo? Agora tá ouvindo. Dá pra ouvir? Dá pra ver. Tamo ouvindo. Tá. Boa noite a todos. Boa noite, Brasil. Boa noite, China. Arigato, Japão e Adamastê, algum assim do país, assim. Fora do país. Poliglota. João, você foi o nosso convidado mais votado da live passada. Todo mundo querendo você aqui, bicho. Mais aguardado que a vacina do Covid, o Juan colocou. Ah, tá. Esse cara é bom. É um doutor, né? Cadê? João, você nos ouve? O cara é um x-tudo, mano. O Diego. Oi. Oi. Tá ouvindo, João? Tá ouvindo a gente, né? Ó. Probleminha. Oi. Tapada aqui. Tapadinha. Não sei, né? Agora tô ouvindo. É porque passou um avião aqui, aí pega dá uns negocinhos, tipo. O problema de morar na cobertura é isso, né? Difícil. Não, hoje estamos aqui. Porque os vizinhos estão roubando. Pô, tem que mandar pros meus vizinhos sair do meu Wi-Fi aí, pelo amor de Deus. Ó. Coloquei até um blazerzinho aqui, João, em sua homenagem, porque, né, personagem mais importante aí, caricato dessa nossa rede da juventude. Então, eu gostaria que você, João, falasse um pouco pra gente sobre essa história de fisioterapeuta. Fisioterapeuta, então você é formado em fisioterapia, né, meu querido? Como é ser um fisioterapeuta com essa carinha de doido? Então, eu fiz um supletivo, né? Tipo, pá, aí tava passando em frente à faculdade, quer ser fisioterapeuta? Eu falei, ah, quero. Aí me deram o diploma e eu tô aqui. Sacanagem. Rapaz, pelo menos foi bom. Precisei pagar ainda, ficar anos. Se eu tivesse achado uma dessa. João, quantos anos de formado? Fala pra gente. Quantos anos você atua nessa profissão?
Repete a pergunta, por favor. Repetindo agora o... Calma, meu jovem, calma. Quantos anos de fisioterapia, quantos anos você, você tem de fisioterapia? É o que passa... Então, quantos anos? Então, eu me formei semana passada. Eu reprovei algumas, mas... Então, dois anos. Peraí. Dois anos? Entendi. Tá certo. Novas fora das matérias, é isso aí. Maravilha. E, João, como você foi o personagem mais votado aí na nossa live passada, o pessoal está em curiosidade de saber sobre o seu desenvolvimento na comunidade, né? Já que nós estamos aqui numa live da JUF, nossa programação que deve ficar ao ar quinzenal, sendo um dos próximos capítulos, meus jovens. Então, a gente quer saber um pouco mais da sua carreira na comunidade, né? Como eu disse aqui antes de você entrar, nós soubemos que você já foi ministro de Eucaristia. Confere? Olha isso aí! Eu vou começar a chorar aí. Calma, meu amigo. Segura a emoção, segura a emoção. Tava careca nessa época. Pelo visto, você era mais novo, né, John? Conta pra gente como foi essa época de início de Eucaristia. O quê? Oi? Oi, passou outro avião. Ah. Tá difícil, né? O avião aqui. Você tá na cobertura ou tá no helicóptero? Só pra saber. De novo. Você tá na cobertura ou você tá no helicóptero? Só pra gente. Deve estar no helicóptero. Para falhar desse jeito. O Felipe falou aqui nos comentários, levantou a hashtag João tá usando 2G. Nossa. Não duvido. Aí logo em seguida a Janine tacou que Itaquaria a internet é discada ainda. Não sabemos. Que isso, gente. Que isso. Não pode. Poxa, tristeza, né? A Heloísa falou que não pagou a conta de internet. Pode ser? Não sabemos. João, você consegue escutar a gente? Não? Agora sim. Ah. É porque tá. Agora eu tô escutando. Agora tá top agora. Fala pra gente então, João, como é que foi essa época de ministro de Eucaristia? Conta um pouco pra gente aí. Então, cara, tipo, tava passando na frente da igreja, o padre chamou. Pô, esse ministro aí quer. Então, beleza. Top. Aí já foi. Fiquei 10 anos nisso, tá? Que isso? Tava passando aí, tá faltando uma pessoa aqui. Aí, tipo, foi aí, tipo assim, sacou? Você acredita que. Ah, pô, aí é arquivo confidencial? É! Ô, louco, bicho! Essa fera aí, ó! É, isso aí é minha mãe, a senhora, que tá do meu lado aí. Foi ministro de Eucaristia também comigo. Só que ela ficou. Eu fiquei 10 anos, ela ficou. Acho que 2 anos, amiga. Aí reprovou, né? E teve que trancar a faculdade de ministro de Eucaristia. Como assim, rapaz? Como é que foi essa. João, fala um pouco pra gente dessa experiência de ministro de Eucaristia. Essa. Oi? Fala para a gente a sua experiência como ministro de Eucaristia, esse pequeno período de 10 anos na sua vida. Então, foi uma ótima experiência, eu acredito que sim, que minha fé, né, durante essa trajetória de 10 anos. Então, vou começar a chorar aqui e falar sobre isso. Mas eu acho que é uma experiência que só quem passa nessas. Quem é ministro de Eucaristia tem essa sensação, né, de estar com Jesus, estar sempre com ele. E é meio que. A gente meio que faz a função de Maria.
né, quando carregou Jesus no ventre, ele foi para um lado para o outro. E é a mesma coisa que o ministro de Eucaristia. É meio que a função da mãe, de levar Jesus ao próximo, né? Tipo, tanto enfermo quanto né, o pessoal que está na igreja. Espera aqui, deixa eu terminar de ler aqui. É, ponto, acabou. Já está valendo. Está certo. E a gente sabe aqui não, que a sua passagem pela igreja não foi só com o ministro de Eucaristia, não, né? Já atuou em outras partes, não foi? Sim. Repete a pergunta. Resposta concisa. Que atrapalhou. É. Passou a formiga, aí é um... Apaga a formiga, atrapalha a internet aqui. Entendi. É, a gente sabe que você não parou como ministro de Eucaristia. Você teve outras funções na igreja também. Conta um pouco pra gente de onde você passou. Dá uma figurinha isso aí. Pode travar. Eu tô aqui trabalhando, figurinha. Você escutou, João, o que eu falei? Outra figurinha da. Voltei agora. Tem que patrocinar a internet. Cadê a empresa de Wi-Fi para participar? Pessoal, importante, mais uma vez, como na semana passada, façam suas doações, tá? Para a gente poder trocar a internet desses colaboradores, tá bom? A Heloísa tá aqui falando que o João é a velha surda. Pode ser que sim. A gente tá aí. Como é que é o nome daquela nossa internet aqui? A gente tem um provedor de internet aqui, né? Como é que é, Igor? O quê? Melhor não citar nomes, né? É, não, pedi patrocínio, né? Patrocínio nosso amigo aí, ó. Vamos lá. Retomando aqui. Ô, João, eu perguntei... Agora voltou. Caraca, tá, olha, a internet tá puxada aqui, hein? Pô, é, nossa, os vizinhos aqui, dá uma saída aí, velho. Ele colocou a família inteira pra assistir a live, dá isso aí, ó. É, pra dar bastante aí, pra dar bastante. Tá bom, tá valendo, é nóis. Diego Brabo mandou mandar o PicPay pra ele fazer doação. Oh! Aí eu vi, hein? Aí eu vi. Natália botando fogo no parquinho querendo que cite o nome da internet. Hoje não, minha amiguinha. Hoje não. Vamos evitar problema. Vamos. Economizar pelo menos o problema. Exatamente. Ô, João, você consegue escutar a gente, cara? Vamos tentar seguir com as perguntas, né? Senão a gente vai sair daqui sem nada. Não, né? Tá tenso, meu amigo. Tá tenso, viu? Amiguinha do céu. João, a gente não chegou nem na terceira pergunta ainda. Dale. Oi, gente, pelo amor de Deus, alguém ajuda esse menino. Vai lá botear um 4G pra ele, vai. Olha lá, voltou! Peraí. Alguém perto do João para quebrar a quarentena e rotear a internet para ele, por favor? Meu vizinho passou a internet dele. Peraí que eu vou trocar de internet. Meu vizinho passou a internet dele. Top! Pô, esse é um cara da... Cara, peraí. Chegou a senha aqui, peraí que eu vou trocar. O cara é tão influente. O cara é tão influente. Já ganhou a internet patrocinando já o vizinho aí. Deve estar vendo a live. Peraí. Wi-Fi do vizinho. Aí, o Wi-Fi do vizinho tá difícil. Peraí que eu vou trocar de internet, hein. Boa, vai lá. Tá bombando aqui. Gente, eu não consigo ver aqui. Quantas pessoas estão online? Você sabe aí? Sombra, nosso amigo Sombra. 29, Silvio.
Uma hora é Silvio, outra hora é Faustão. É ritmo. Pô, não, eu tinha que ter um microfone pra botar aqui assim. Não, é amigo, ritmo. Tá bom só esse nó. Aí, ó, já passaram até o nome do santo aí, Sombra, ó. Dando internet pro menino. Ei, muito obrigado, Lázaro, pelo patrocínio. Ajudando o nosso amigo. O Diego tá querendo que manda o PicPay. Se não botar aí, pode botar no bueno.igor mesmo. Como assim? Não sei, ele tá pedindo o PicPay aqui nos comentários, né? Acho que é pra fazer doação. Mas aí, como não tem ninguém doando, pode botar no bueno.igor, que aí doa pra mim, eu faço o repasse, tá tranquilo. Ah, entendi. Não, beleza. Não, ele tá trocando a internet aí, gente. Calma, nosso convidado de honra, especialíssimo, vai voltar, tá? É, pra quem tava com a gente semana passada, a gente só substituiu a Amanda pelo João, tá? Dificuldade de internet, essas coisas, mas tamo junto. Vamos aguentar aí. E... É, eu acho que já tem mais gente nova, né, Igor? Vamos falar como funciona esse nosso programinha da juventude aqui, né? É isso aí, a Amanda também está querendo que seja colocada no destaque. Ela falou aqui no comentário. Amanda, meu bem, troca a internet, um beijo. É. Então, galera, para quem entrou aí, está vendo a gente agora, no início da live eu expliquei como funciona aqui, nosso programinha da juventude aí, essas lives vão acontecer aí semanal ou quinzenalmente, nossa produção aí, o Sombra ainda vai decidir, mas você vai acompanhar a gente e vai ver aqui em cima os views, quantas pessoas estão acompanhando a gente. É, quando você vê que tem mais pessoas, tira um print, manda lá no grupo da JUF, grupo do WhatsApp da JUF, a foto que tiver mais views, o nosso Sombra, nossa produção aí, vai postar no Instagram da JUF, e você pode ir lá no Instagram da JUF e comentar o nome da pessoa que você quer ver na próxima live, tá? Não esquece de curtir a foto e comentar o nome. O comentário que tiver mais likes, a gente chama na próxima live para estar aqui com a gente e a gente fazer essa brincadeira aí de novo com o nosso convidado. E tá claro, né? Beleza, pessoal? É isso aí. A gente chama ele ou ela, que ele ou ela vem. Pode ser da Paróquia Santíssima Trindade. Se tiver algum amigo da Bom Pastor, pode chamar. Se tiver algum amigo da Sagrado Coração, pode chamar, pode botar lá. Santa Na última live, Mate. Tentaram marcar até o Papa, mas ficou complicado. O acesso, né? Ele tá voltando, hein? Opa! Opa! Glória a Deus! Rapaz, eu tô na casa do meu vizinho, não pega lá em casa. Ô, tristeza. Ai, vizinho ai. Bob. Aqui, ó, mudou até de cenário. Tô na casa do meu vizinho. Rapaz, tá vendo? Patrocínio. Patrocínio de residência, de internet. Obrigado, o patrocínio aí, tá? Por acaso esse patrocínio foi lá? Não, foi meu vizinho aqui. Pode falar o nome pra gente agradecer ele aí. Na casa do Luiz Fernando. Luiz! Luiz! Grande Luiz! Abraço! Abraço! Abraço, distante, meu querido. Então, já peguei Covid. Vamos retomar aí? Agora você escuta a gente. Agora, perfeitamente. Aí, ó. Aí. Thank you, Luiz. Descobri que minha internet. Ele tá acompanhando da sala ali, junto com a família toda. Tipo a final do Flamengo. Tem tosse, né? Melhor que isso não tem, né, cara? Essa live aqui incrível. Vamos seguir, agradecer a todos aí, tá bom? Vamos seguir. Vamos seguir. Agora você nos escuta. A minha pergunta foi o seguinte, João. Você não foi só ministro de Eucaristia. Na igreja também você serviu em outras partes da igreja. A gente queria que você contasse um pouco dessa trajetória aí. O que mais você fez na igreja? Rapaz, então, é uma história bem longa, né? Sacanagem.
sabe? Fui ministro, tentei ser pregador, mas não deu certo. Jesus conversou comigo e deu muito errado, tá? Jesus então, é sensato. É, sensato. Ele é bem sincero, né, nas palavras. Então, eu desisti de ser pregador. Não, na verdade, eu não tava pregado, não. Tipo assim, fui tentar passar o evangelho, mas saiu meio errado, assim. Ninguém entendeu nada e acabou que... Ah, sai daqui, vai. Acontece. Mas a gente... João, a gente ficou sabendo também que você já foi dirigente de JC, cara. É, também. A gente... Jesus vai mandando, a gente tá indo. A gente vai, né? Fui também. Pô. Só ainda, né? Termino o mandato esse ano. Rapaz, esse ano tá difícil de acabar. Pode ser que se estenda pro ano que vem, você sabe, né? É... Devido ao Covid-19, 20, né? É, não fala que o YouTube desmonetiza, aí... Ah, esqueci. Fala, capim! Não dá, é ao vivo, querido. Ao vivo não dá, é. Batata. Deixa eu... Mas... Ei, João, fala aí, vai lá. Mas, tipo, acabei esse ano, né? Mas foi 3 anos de muita glória, muita felicidade. Entendeu? Então, é isso. Foi triste. Entendi. Já cheguei lá. Maravilha. E, João, além dessa vida, né, toda essa parte espiritual que você tem na igreja, a gente sabe que você também é famoso, né, cara? Você tem uma... Você é basicamente público. Você tem uma vida pública aí. Né? E um desses. Aqui a gente não mente, a gente fala e mostra as provas. Vamos lá. A gente sabe que você também já foi modelo, é verdade? Modelo primavera, verão? Caraca, não, vocês pista, tiraram. Que caraca, não, vocês tiraram essa foto. João. É. Toma cuidado com seus amigos, João. Porra, não. Oi! Então, cara, então. Sem palavras. É, tipo, tava na promoção, né? Na verdade, aí não é a camisa. Eles estavam me vendendo na época da escravidão, então colocava R$49, então. Foi triste, tá, esse dia. Brincadeira, pai, foi pra divulgar a loja do meu amigo que. E até faliu, né? Devido ter essa capa na loja dele. Mas Deus sabe todas as coisas, né? Vai continuando a vida. Não, tomara que Deus tenha abençoado ele, porque você não deu certo, né? Você acabou de cagar. Não. Essa... Aí Deus falou assim, meu filho, você não tem... É. Deus brigou comigo. Aí, então. Aí... Tristeza. Né? Essa vida de modelo sua aí, em vez de castigar você, castigou o dono da loja, né? Que faliu. É, faliu. Faliu o dono, a dona, as roupas também ficaram lá paradas. Ninguém quis comprar, né? Não, essas coisas acontecem, João. Relaxa. A vida é feita de altos e baixos, né? Caraca, vocês buscaram onde essa foto? Sacanagem. Rapaz, a gente tem uma gama de investigadores aqui. Muito grande, sabe? Porque a gente quer surpreender nosso público e nosso convidado. A gente precisa mostrar um material de qualidade aqui. É uma produção árdua, grande. O segredo é ter fonte. Não tava nesse... Poxa, foi triste, tá? Essa vida do modelo. Não, tudo bem, mas... Essas coisas acontecem. Como a Natália disse ali, ó, mais alto do que baixo, mas, né? Não, aí... é mais baixo do que altos. É verdade. Eu achei que ela tava mentindo, e ela falar que ela tava mentindo, mas tudo bem. Uma pessoa sincera, é verdade. É, pela minha estatura também, né? Não pode querer muita coisa, né? Mais alto, então. Não durou muito tempo essa vida de modelo, João? Vocês estão enxugar as lágrimas. Tudo bem. Enxuga para abrir espaço para mais lágrimas. Pelo que a gente pôde pesquisar aqui, acho que durou uma postagem. Oi?
pelo que a equipe conseguiu pesquisar da sua vida de modelo, ela conseguiu durar uma postagem. Ah. Gostaria de dizer que o Raoni entrou na live, viu? Perguntou se chegou muito tarde, chegou na hora, amigo. Não, fica tranquilo. Só avisa ele que a gente não... A van que ia lá, né, pra Marechal já voltou. Essa van ele não pega mais, eu não sei. Né? Só pra galera... Mas vamos lá. Foi um evento que aconteceu há quase um ano atrás da galera, mas fica tranquilo, gente, isso aí acontece. Ô, João. Vamos lá. Bom, sua vida de modelo, você ficou um pouco acanhado, a gente não sabe, talvez não foi uma vida que você quis levar para frente, acho que foi um pouco baixo demais aí, né? Não deu muito certo. Então, a gente vai aproveitar toda essa nossa audiência aqui hoje, e eu queria que você falasse um pouco. Sombra, segura a emoção aí, hein? Segura a emoção. Ok. Eu queria que você falasse um pouco sobre a sua vida amorosa. Peraí que... Não precisa não. Então, vou apagar. Que isso, pegou fogo? Até iluminou aqui o branco dela. Vou até pegar uma coisa aqui. Então, essa aí é... A vela, né? Vocês estão puxando pesado, hein? Então, minha namora, 3 anos junto, né? Nessa vida de assim, os invejosos falam que é montagem, mas dá pra ver que não é montagem, né? Não. Ela é baixinha mesmo, assim. Ela é mais baixa. Agora ela tá em Hollywood. Ela tá até em Hollywood agora, né? Fazendo filme. Crepúsculo COVID-19. /2. Mas vai lançar aí, né? Parece que os vampiros não pegam essa parada. Então, que são muito gelados. Mas é a vida, né? A gente anda por aí, né? Vez quando eu vou pra Hollywood, ela vem pra Sotema. Vez quando a Sotema vai pra Hollywood, e Hollywood vem pra Sotema. Mas triste. Ela não tem... Eu não tenho visto ela por aí, acho que ela não tem... Ela tá trabalhando muito, né? Acho que ela não tem vindo a Sotema para poder te ver. Oi? Eu acho que ela não tem vindo muito ao Brasil, né? Eu não vi ela aqui em Sotema. Não, ela não tem vindo não porque... Né, os acontecimentos do mundo, né? Ela anda muito gelada ultimamente. Mas... as circunstâncias da vida. Mas com certeza ela tá acompanhando. Ela tá acompanhando lá de Hollywood essa live. I love you, baby. Tonight. Você pode patrocinar nós fácil, tá? Qualquer $1,000 aí é nós. Ela certamente está, né, acompanhando. Com certeza. Amanda, obrigado. A Amanda falou que tem 39 pessoas acompanhando a live. Recorde. Olha o print aí. Olha o print aí, galera, recorde. Vamos lá. Com certeza ela tá dando tchau lá. Não tem ciúme, né? Você, vampiro, lobisomem, você dá conta, é tranquilo. Oi? tá parecendo aquela velha da praça nossa. Ai! Nada, amigo, tá pior. É o delay. Você, vampiro e lobisomem, tá suave. Não tem problema. Não, porque a gente começou, né? Tomamos uns drinks por aí, né, com dois clãs lá e resolvemos. Ela me ama de qualquer forma, então o amor falou mais forte disso. Durante essa trajetória. Tá certo, é isso aí. E pra gente dar sequência aqui, a gente vai falar um pouquinho, João, agora das partes baixas da vida, né? Eu sei que você não passou por momentos fáceis nessa vida, e às vezes a gente seta algumas metas que a gente não consegue chegar lá, né?
E quando a gente não chega lá, às vezes é frustrante, né? A gente fica para baixo, a gente fica um pouco desmotivado e tudo. E a gente sabe que teve um projeto na sua vida que ia durar 10 anos, não tem nada a ver com ser ministro, tá, gente? Pelo amor de Deus. Foi um outro projeto que ele teve na vida, que ia durar 10 anos, mas infelizmente eu acho que não atingiu o resultado. Né? E aí, pela cara de abatido que ele está nessa live, a gente imagina que o resultado não foi, né, o esperado. Mas criar uma empresa de internet. Não. A gente sabe que o João foi um amante da vida fitness, né? E o projeto dele começou lá atrás. Lá em 2009 era o projeto ter começado. Então, 2019 chegou. Eu, na verdade, eu quase cheguei, mas sem músculos, mas com muita banha. Engordei, né, durante esse tempo todo. Mas quase foi lá. Mas minha vida muito calorosa, assim, como muita coisa, acabou que... Na verdade, eu tive uma conversa diretamente com o Rambo, né, antes de tudo. Aí ele falou assim que é muito difícil ter essa vida, né? Eu falei, não. Aí conversei com a Bela, ela não quis também, porque ia ter muita gente em cima, assim, tá. Aí eu resolvi dar uma engordadinha. Mas quase que eu cheguei. A Bela quase prefere gordura. Só faltou... Sim, porque ela é bem magrinha, então ela sente muito frio, porque, né? Porque ela é muito fria, né? Enfim. É bem triste da vida, né? Mas quase que eu cheguei no Rambo, tá? Só faltou o corpo, o músculo e a cara. Mas fora isso, eu cheguei. Quase nada. Tá tranquilo. Mas assim, esse projeto segue para 2029, 2030 ou não? Encerrou? Oi? A velha toda. Oi? Esse projeto de vida fitness, você pretende chegar ao corpo do Stallone aí em 2030? Então, tô com um novo projeto, né? Chegar igual o Silvestre Leonardo DiCaprio em 2030, assim, mais ou menos. Só daqui a 10 anos, né? Vou estar chegando. Entendi. Bacana. Mas para chegar o corpo em 2030 do Stallone da foto ou do Stallone em 2030? Que aí tá fácil. Eu espero chegar, sim. Vamos ver. Do Stallone da foto, né? É mais fácil. Entendi. Tá bom. E falando sobre metas, João, tem mais uma aqui também. Que falaram que é uma meta sua e é uma coisa meio particular, mas como que nós estamos entre amigos, né? Pouquíssimas pessoas vendo aí, parece que tem uma meta sua aí para a próxima JMJ, você não tomar a voadora de uma freira? O quê? Eu não... O quê? A sua meta... para a próxima JMJ é não tomar uma voadora de uma freira? Rapaz, então, infelizmente a Jornada Mundial da Juventude tem altos e baixos. Né, para a vida na vida de todo mundo é assim. Mas, então, deixa eu contar a história. Estava eu na Jornada Mundial da Juventude, né? Segundo dia, aquele povo caloroso. A gente estava no, resumindo, né, no metrô para entrar, a gente estava em Campo Grande, o meu grupo, e um pessoal da Santíssima Trindade gritou lá que era o último trem, né? Aí todo mundo quis entrar onde tinha espaço, né? Aí eu, que sou uma pessoa muito esperta, né, fiquei procurando, só tinha um lugarzinho que era na porta, né? Aí, beleza.
tava lá na porta, pá, tipo, deixa eu espalhar aqui mais o meu movimento aqui. Tava tipo, na porta, tipo o Transcol 505. De segunda-feira, só as marmitonas na porta, assim. Cara, veio duas entidades também. 11 horas da noite, já tinha passado a validade desde 2 horas da tarde. Aí, tipo, aí tava passando duas freiras, bicho. Falei, caraca, coitado, as duas santinhas não vai conseguir entrar no metrô, né? Porque o pessoal que ia correndo ia tentar entrar, não tinha como entrar. Aí depois, de 3 anos depois, descobrimos que lá no começo do trem tinha vaga, enfim. Aí tava passando só as duas, tava próximo de o trem fechar pra partir, o último trem. Acabou, quem não foi ia ter que dormir na rua. Aí falei, coitado das freiras, de boaça, vai ficar pra fora do trem. Do metrô, né? Do metrô, na verdade. Aí, cara, eu juro por Deus, as duas senhorinhas viraram assim, só tinha um espaço entre mim e mais ninguém. Tipo assim, tava muito lotado. Cara, falei, impossível. Impossível essas duas freiras entrar aqui, cara. Não tem espaço. Aí todo mundo, não. Eu falei, não, que eu fiquei com pena. Mas sabia que ela nem ia entrar, né? Cara, uma das freiras, sei lá, incorporou o Jack Chan. Cara, mas ela foi correndo pra cima de mim. Mas me deu uma voadora. Cara, que eu fui parar lá no meio do metrô. Falei, caraca, e saí empurrando. Falei, meu Deus, é uma guerra. Que isso, não são freiras, mas estão fantasiados. Possível, não é freira, não. Cara, eu fiquei mó triste lá. Assim, falei, coitado, falei, vou ficar de boa, né? Aí o cara que tava do meu lado, falei, cara, você é o único cara no mundo que tomou o voador de uma freira, velho. Você viu ele? Caraca, todo mundo ficou rindo de você. Falei, caraca, apanhei de uma freira na jornada. Olha que incrível. É triste a vida, né? Mas enfim. O que Deus é isso, cara? Coisas. Eu acho que foi uma surra santa. Vai direto pro céu. Vai. Já tá. Uma surra santa nessa aí, você pode ter certeza que tem um destino pronto pra você aí. Paguei meus pecados aquele dia. Um chute que eu tomei daquela freira, tipo, tá no coração. Tá certo. Ô, João, e assim, eu sei que não deve ter sido uma cena bonita, né? É uma freira, que é aquela pessoa que tem a maior cara de paz, né? A cara da paciência, né? Dá-lhe uma voadora, né? Nessa cara de esperto sua. É chato, é triste. Bastante. Mas... eu vou aproveitar, e como pediram esse assunto também, isso pode ter acontecido, já que você tomou uma surra aí, teve uma galera aí que tá pedindo para você falar um pouco sobre lombalgia. Daí... Pô. Então, isso é uma zoeira, tá? Ó, como tenso, cara. Que chegou de gente perguntando se era live de consulta de fisioterapia, que, cara, vocês são terríveis, velho. Então, complicado, tá? Tá guardado no fundo do coração. O coração tá onde? Coração. Já tá em algum lugar aqui. Dois, tá no corpo todo. Que isso, já, ótimo. Tá. Você não pode guardar mágoas dessas coisas. Não, claro. Amanda tá nos comentários aqui querendo saber da saga da Coca-Cola de 10 litros. Misericórdia. É confidencial, né? Vai entrar em outros assuntos. Ô, Sombra, tira. Esse não pode. Esse não, a tesoura, viu? Agora, então, já que você não pode falar da Coca-Cola, fala pra gente, então, da mãe do Superman. Quer dizer, então, que sua vida de esposo fez você conhecer a mãe do Superman? Tá, incrível. Foi na Jornada Mundial também, tá? Acontece tudo na jornada. Fica na jornada, né? Mas eu vou contar aqui. Ou fica, cara, aqui também. Fica aqui também, pode divulgar, porque...
Então, vai que a mãe do Superman fica com raiva em um processo. Sigilo. Então, eu tava na jornada. Nesse último metrô, né, que falou que ia ter só aquele, todo mundo tentou assim. Só. Beleza. Então, como era a Jornada Mundial da Juventude, tinha um seis velhinho no metrô também, né, nesse mesmo metrô. Eu sou do Espírito Santo, né, acostumado de ser gentil, ter toda a gentileza. O metrô parou numa estação. Eu saí do metrô, tinha uma regra de velhinhos na Jornada da Juventude saindo, né? Eu acostumado com 505, sempre desço, né? Que eu sempre tô na porta. Pô, a galera passar, toda gentileza, né? As pessoas passam em cima de mim. Mas lá eu fui sair. Saiu eu e o menino. Tinha uns 9 anos. Tinha cara que gostava de comer muito sanduíche, que era bem. Tipo de sanduíche. Então, aí eu e ele saímos. Tipo, nessa hora que eu conheci a mãe de Superman. Cara, a mãe de Superman foi no. Deu papo, você que tem noção disso? Beleza, tava esperando. Aí passando a galera, né? Toda gente lendo, boa noite, boa noite. Aí, a porta do metrô começou a fechar. Aí, tipo assim, começou a fechar. Falei, caraca, já era. Último metrô, fecha a porta, já era. Vou ter que dormir aqui na rua. Falei, já acabou minha vida. Eu e do menino que gostava de comer lanche. Aí, cara, tipo o filme do Superman. Quando a esperança tinha acabado, a porta fechando, veio duas mãos assim, ó. Meu filho! A mulher começou a abrir aquela porta, não sei como. Caraca! É a chance, Jesus! Eu falei, cara, eu passei por baixo da mulher, velho. E a mãe do Superman me salvou. Aí o menino, coitado, né? Até ele passar baixo da mãe, demorou uma hora. Mas a mãe conseguiu segurar ali, né? Pela velocidade dele. Cara... A mãe do Superman tava no metrô, velho. Ela deu um tapão no menino, tirando essa parte. Mas, cara, essa mulher me salvou. Aí eu fui... Eu, com toda a gentileza, que eu sou um cara muito gentil, fui agradecer. Falei, poxa, moça, obrigado, tá bom? Ela, obrigado. Obrigado o quê? Meu filho tava lá fora. Presta atenção. Eu falei, faz amor, faz amor, faz amor. Eu peguei isso. Desculpa. Não era pra você, né? É, não era pra me ter salvado. Mas, né... Eu tava ali, né? Então, a mãe do Superman, por favor. O importante é que a vida é feita de oportunidades. Sim. Essa não foi pra você, mas você aproveitou ela. Tipo, sempre aproveita a chance que aparecer na vida, né? É. Diz isso na Mateus 10, 19, 45, 90 e 10. Tá bom, beleza. Os nossos espectadores aqui, ó, pediram para você tirar uma dúvida deles. Em quem você se inspira para fazer seus looks? O quê? Aí, ó, nosso editor mandou aí, ó. Então, é. A família tá tensa, hein, família? Vou acabar comigo, hein? Mas beleza. A família tá igual o estádio do Maracanã, velho. Já responderam então, aí, Falcão. Vocês acabaram comigo. Não vou exagerar assim, pô. Então, aplicativo, né? Você baixa o aplicativo, você. Foi triste, tá? A Janine tá pegando pesado. Gente, isso é uma live de Cristo, tá, gente? Nós vamos com ofensas. Vamos. Mas, né? Eu tenho um aplicativo aqui. Que pá. Eu uso o aplicativo lá, Falcão, sacanagem. Um aplica aí, fala do aplicativo que você usa, João, para se arrumar. Misericórdia. Então, eu tô querendo entrar nessa área de aplicativo, tô querendo lançar meu aplicativo, já aproveitando, sacanagem. Então, tem um aplicativo que...
Você coloca a roupa do dia a dia, aí joga uma roupa, aí você olha se tem no seu armário, né? No armário não, no guarda-roupa. Armário não tem roupa, não. E no, tem funcionado, João? Você tem, tem aceitação das roupas? Sim, você coloca o lápis. Só que ele tá meio que revoltado, então ele tá aceitando qualquer roupa que eu presto pra colocar lá. Deve ter pegado coronavírus, enfim. Esse aplicativo ensina a fazer nó na gravata? Então, essa aqui eu tentei. Eu, cara, fiz meia hora de YouTube, mas não saiu legal. Entendi. Achei que deu mais de uma hora. Investe aí nesse aplicativo. Opa, saiu. Depois eu te ensino. Né? A de Tefim também não tá. Não tá lá essas coisas também. É não, se você, dissesse, meu, se você dissesse que o aplicativo falava, eu ia indicar pro Tefim, mas não fala. O Tefim e o João usam o mesmo aplicativo pra fazer nó de gravata. No momento, o Tefim tá fazendo nó de gravata borboleta, nasceu um dinossauro. É, não ficou nada agradável, o Tefim. Vocês estão por fora. Pra casamento, sério. O aplicativo novo agora você vai fazer origami na gravata. Isso aqui é o apocalipse. Ah! É meio do. Aqui, deixa eu uma pergunta. O origami veio do Japão, da China, da Coreia? Então todo mundo parecido, né? Não, nada a ver, esquece. Que eu pensei que passou. Foi um avião que passou aqui, eu pensei diferente. Não sei, não faço ideia, João, sinceramente, não vai rolar essa resposta hoje, veio de lá, né, mas veio antes do negócio. Aí, ó, Denilson, eu vou puxar uma aula. Já ganhou o personagem. Ah, patrocínio nós de gravata entrando aí na live, aí, maravilha. Já tá patrocinando. O Wi-Fi já foi patrocinado, agora nós de gravata, eu tô ficando muito chique o negócio. O pai me chamou mais vezes ainda. Eu já tenho uma lista. Ainda. Vou trazer uma lista para. É isso aí. É isso aí. João, nossa live já está chegando em 53 minutos. É, tá demorando, né? Rapaz. Mas, assim. De interação. Deixa eu ver se eu consigo ver. Foi só uns 20. Deixa eu ver se eu consigo. Deixa eu ver se você consegue ver todo mundo. Eu não tô vendo ninguém. Enfim, esquece. Foi uma piada. O pessoal tá sem foto. Foi uma piada que eu vi no. Foi horrível. Acabou de sair 10k de pessoa na live. Não. O chat deve ter separado agora. Né? O chat parou com ninguém depois dessa. O YouTube tirou a monetização. É. Dois processos recebi, né? Depois desse aí. Vai. Meus queridos, alguém que está nos assistindo tem alguma pergunta para o nosso doutor João Carlos Assis? Né? Ele que é referência em fisioterapia no estado do Espírito Santo, formado pela Estácio, né? Já foi ministro de Eucaristia, dirigente de EJC, modelo, namora uma celebridade, amante do mundo fitness, já tomou a voadora de freira, conhece a mãe do Superman e usa um aplicativo duvidoso para escolher as roupas. Aqui, sem contar que eu fiz encontros vocacionais para entrar para o seminário, né? Ixi! Eu queria ser papa. O Igor também. Deus ei. É bom. Oi! Expositura aqui. Fiz peraí, 8 meses lá nos encontros vocacionais, pra me ser padre, né? Certo, eu queria, tava pensando, só que deu errado, Jesus falou comigo, falou assim, filho, não tem essas coisas não. Você saiu por livre e espontânea pressão, né? Me convidaram a retirar, né? Não foi isso, já comi. Acontece. Opa, temos aí, ó. Pergunta a ele por que a foto do lobo. Não entendi essa pergunta. Deve ser alguma ofensa de alguém. Deixa eu ver. Você é inimigo. É calúnia. É calúnia. Isso é inimigo querendo atrapalhar lá. Eu tinha uma foto do lobo, realmente. É a freira. Na capa.
Eu tinha na capa do meu Facebook, na época, era foto de um... Eu se transformando em lobo. Na época eu tava, né, conquistando a Bela, então eu dei aquele charminho, né, pra ver, opa, é um lobo, é um... Sei lá, então, enfim. Aí acho que... Entendido, entendido. Acabou que eu... João, aí, ó, Renata Ávila de novo perguntando se você se aventura na cozinha. Então, eu sou um cara especialista em fazer miojo, né? Então, ovo também. São um prato bem típico, assim, na culinária francesa, né? Italiana. Dá dicas de miojo para Amanda, que a Amanda queimou o miojo na semana passada. Na mesma live, na mesma live. Então, o segredo do miojo é a água, né? Tipo, você coloca 3 minutos num copo d'água. Então, Amanda deixou uns 50. Então, muita água, ele fica um miojo mais aguado, né? Pouca água, fica um miojo costuma. Mais seco, né? Às vezes, costuma. Às vezes. Então, tô querendo abrir uma fábrica de miojo, né? Pra quem quiser patrocinar também, quem tá vendo a live. É só mandar. Diego que é o PicPay, manda o PicPay pro Diego. Sensacional. Beleza. Mas miojo e ovo é minha especialidade. Cê, por acaso, já fez alguma receita de ovo com vinho? Isso. Com quem? Com vinho. Vinho. Não, eu não sou um cara alcoólico, né? Mas já fiz ovo com manteiga, né? De preferência. Sensacional. Alguma marca específica aí? Caseira é melhor? A Bela traz então, alguma manteiga do interior para você? Eu gosto mais de pegar o tradicional, a mais barato que tem no mercado, né? Margarina, que nem é manteiga, né? É a cópia da manteiga. Na verdade, é a Xerox da China da manteiga. Tipo, enfim. Olha, temos uma pergunta séria agora aí, ó, do Luiz Fernando. Pô, bacana. Ajeita aí, João, ajeita a gravata. Era do Luiz Fernando, produção, mas tudo bem. É, pô, é a séria, essa é a séria. Aí, ó. Não, a primeira pergunta. Rapaz, esse negócio é desse, colocar a família no, na live, né? Começa a contar os podres. A reforma do quarto vai sair um dia, né? Mas tá saindo. Então, qual o probleminha da reforma do meu quarto? Eu vi no tutorial no YouTube de fazer quarto com... tipo aqueles bloquinhos de isopor. Entendeu? Só que eu coloquei nas quatro paredes, então virou uma sauna no meu quarto. Então, suspensa essas obras. Gente, nunca faça isso, tá? Você pode colocar bloquinho de isopor no quarto, porque vira uma estufa, cara. Desculpa aí, mas quem passou aquele tutorial, tá chegando um processo aí, tá? Tá chegando um processo. Tá sabendo legal, hein, jovem? Que eu colei... Bloquinho por bloquinho. Tipo, demorei uns 4 meses para terminar o quarto. Acabou que... Tive que parar. Aí, tive que mudar para outro quarto. Essa é a pergunta séria que eu falei. Ó. Essa aí do Luiz Fernando é a pergunta séria. Como é trabalhar com as crianças da PAI? Se todo mundo se diverte. É mais ou menos, né? Não, mas lá eu sou uma outra pessoa. Chego lá, falar da PAI, eu quero mandar um abraço para a Marcela, que está assistindo, que trabalha lá comigo. Tamo junto amanhã, trabalhando firme e forte nessa vida. Dá um like, se inscreve no canal. Valeu. Aí, passa com baixo. Então, pô, gosto muito de trabalhar lá. Tipo, eu falo que eu tenho 58 filhos, que ele contrata ele como meus filhos. Sou apaixonado pelo menino lá. Eu me sinto em casa quando tô lá. Dou cambalhota, dou uns pulinhos, canto as músicas. Só que... Mas eu... É o lugar que eu me encontrei.
é um exemplo de ser humano, tá vendo? Isso é um cara sensacional. Ah. E todo mundo que estiver assistindo aí, quiser fazer doação para pai, tá aceitando cesta básica também, né? Para mandar para as famílias que estão precisando, né? Dessa coisinha do Covid-19 aí que tá acontecendo. Falando em Covid-19, cara, eu peguei Covid-19, eu comprei um relógio da China em janeiro. Eu peguei Covid-19 e meu relógio não chegou ainda. Fica a dica, China. Tipo... Tá mal, hein? Tá... Arigatô, China. Arigatô é da China, né? Enfim. Não, do Japão. É tudo parecido. Tá ali, ó. Todos têm olho puxado. Né? Enfim, é, tem. Pra lá. João, e seguindo com os elogios aqui, como você é uma excelente pessoa, como profissional, como amigo, a gente agora quer aproveitar esse espaço, já estamos para mais de uma hora de live, a gente queria mostrar alguns vídeos para você. Queria que... É, tem um confidencial não, né? Oi! Oi! Você está no arquivo confidencial. Eu queria que você prestasse atenção aí. Tá. O nosso amigo Sombra, tá tudo ok aí? Tudo ok, Silvio. Eu posso fazer pose de quem tá sério para não poder chorar? Pode. Sombra, solta aí pra gente então os vídeos do João, por gentileza. Conseguiu ouvir, João? Um pouco, mas eu ouvi. Vou pedir o Sombra para mandar esse vídeo para você. É, mais pessoal. Mas a gente sim, tem mais queria agradecer minha mãe. Eu vi um pouco, sim, mas... Minha mãe é meio que... É, a base de tudo da minha vida, né? Se hoje acredito em Deus, porque em casa eu tive... O exemplo de Jesus Cristo dentro da minha casa. É por isso que a gente tem fé na vida, né? Acredito nas coisas. A minha catequese foi minha mãe, então... Foi a base de tudo na minha vida. Sensacional. E eu vou te falar, eu acho que essa catequese que você teve dentro de casa foi, indiscutivelmente, o ponto-chave do seu caráter como pessoa, tá? E como exemplo na igreja. E a gente tem um outro vídeo... Para provar isso. Eu sempre me deram uma missão extraordinária, que é falar algo para João. Vum, palhaço, hein? Bom, é a pessoa mais palhaça que eu conheço, assim, da pastoreira. É, João, que eu fiz todas as ações possíveis com a minha cara. Tenho muitas lembranças bestas com ele e tudo mais. É, de me imitar em público, né? Eu ia até botar peruca loira, bebê, e fazer... Voz ruim de mulher e fica falando palhaço, como se eu falasse isso. Quem se lembra bem, até hoje as pessoas falam na rua dessa bobeira, desse dom que esse menino tem, de fazer a gente sempre rir. E
sempre esteja fazendo a gente rir muito e fazendo palhaçadas. João, também seriedade. João, você é uma pessoa que é uma das mais importantes assim, da minha vida. E é a pessoa que me fez ter o verdadeiro encontro com Deus, o verdadeiro amor de Deus, o verdadeiro encontro mesmo. Você foi o responsável, né? E naquele encontro de EJC é uma das lembranças que vai ficar na minha vida pro resto mesmo, até eu ficar bem velhinha. E eu disse que no momento de pressão da minha vida, de pressão pessoal e até mesmo lá no encontro, você disse calma. E você me levou até o sentido sem dizer mais nada. E teve esse ato e você foi como um anjo mesmo. E naquele momento eu fui muito de Deus. E depois disso, eu até recebi um chamado para poder ser ministro de Eucaristia. Eu aceitei por sua influência, assim mesmo, pelo seu testemunho, porque você manda os meninos de Eucaristia, né? Não queria sair. E você foi um exemplo, de verdade. E eu aceitei, e hoje sou ministro de Eucaristia por você, por Deus, primeiramente, claro. E eu sigo assim. Aquela que diz, sou muito mais comigo, sou com o Senhor enviou. Você realmente é um anjo na minha vida. E assim, é obrigada por ser o maior palhaço de todos. Do meu lado, em todas as situações, e sempre dizendo que eu penso demais. Mesmo assim, você é extraordinário. E todo mundo deveria ter te amado na vida. Eu tenho muito orgulho de ser sua amiga. E te amo demais, Júlio Beba. Você é massa. Tamo junto. Sensacional, hein, João? Quem sabe faz ao vivo. Caraca, ó, se tivesse falado isso, nem, rapaz. Caraca, mas pô, obrigado, velho. É uma grande amiga, assim. Pô, acompanha muito a trajetória da minha vida. E compartilho muitas coisas, assim, da minha vida com ela, compartilha comigo. Eu acho que foi uma coisa que o EJC meio que me deu. Tipo assim, na verdade, eu acredito que acho que uma das melhores perfeições da vida foi Deus fez o EJC. Porque me aproximou de pessoas que eu nunca ia imaginar na minha vida. Assim, meu ciclo de amigos é muito grande. De pessoas que, às vezes, têm um carinho que eu falei, caraca, não mereço isso. Então, eu acho que uma das melhores perfeições da vida foi o Deus ter criado o EJC. Então, foi uma amizade que meio que brotou melhor desde o EJC, conheci ela melhor. Então, acho que Deus sabe todas as coisas, inclusive ter preparado o EJC na vida das pessoas que fizeram. Acho que tudo na vida, depois que a pessoa faz o EJC, sempre tem uma marca que fica. Então, sou muito feliz de ter participado disso, desse ciclo. E é isso. Deixa eu falar aqui, não vou começar a chorar. Vai lá, gato daqui. Que isso, hein, meu querido? A gente sabe que... colocar a gravata de lado aqui. Tá ficando quente aqui, eu vou até tirar aqui, porque tá... Deixa afrouxar a gravata. Não, tá complicado, tá suado aqui já, vou ter que botar pra lavar esse blazer, tá uma maravilha. Mas vamos lá, vamos seguir. Não, tá aí uma amiga sua que deixou uma breve mensagem para você. Beleza? A gente sabe que tinha outros amigos para poder mandar vídeo para você, poder falar um pouco para você. Mas tem que ter tempo, né? Já passamos aí de uma hora, quase uma hora e dez de live. E a gente agradece muito a sua presença aqui. Beleza? Agradece a todo mundo que está vendo a gente. Igor, algum comentário? Eu tô chorando, né? Falou de EJC, a gente chora. Né? Amanda tá aí voando. E é isso aí. Mas a gente, e eu posso falar disso, a gente sempre vai ter um carinho especial pelo João, né? Uma pessoa incrível, uma alegria contagiante, que tá sempre ali para participar e tá sempre dentro e tal, e isso é muito bacana, isso é
A mesma catequese que sua mãe fez dentro de casa e que fez você conhecer e ver Jesus é a catequese que a gente que te conhece fora da sua casa também recebe quando está junto de você. Então, eu acho que... a gente... Pode falar. A gente agradece muito a sua participação aqui nessa live da Jufe. E a gente está sempre junto. A gente sabe que a gente pode sempre contar uns com os outros, que a gente é uma família. E estamos sempre aí. Queria agradecer. Eu acho que é muito louco, né? Imagina. Tudo isso acontece. Tudo isso aconteceu. Conheço vocês através de uma pessoa, que é Jesus Cristo. Então ela me trouxe próximo de pessoas que são muito longe de onde eu moro. Então, tipo assim, meus melhores amigos saíram do JC. Então, é uma coisa bem louca que, ao mesmo tempo, é muito bom. Então, tipo assim, eu acho que é uma meio que... Na verdade, é meio que a palavra que se chama amor que Deus tem pela gente. Então, a aproximação de paróquias distantes que se transforma em um só coração. Então, mas queria agradecer a todos. E obrigado pela homenagem das pessoas que falaram, da minha mãe e de Suzane. E só tenho que agradecer mesmo, tá bom? Aí. Foi. Maravilha. Achei que não seria assim, não. Aqui a gente está para surpreender, meu querido. Então, meus amigos, 1h12 de live. A gente agradece a presença de cada um aqui. Agradece a presença do João por ter aceitado esse convite, essa brincadeira nossa. A gente espera conseguir manter essa live da juventude aí nesse período de quarentena, de isolamento, né? Para que a gente possa ficar mais perto, que a gente possa conversar com pessoas como o João, que às vezes a gente só conhece de longe, ou às vezes nem conhece, né? E é bom saber um pouco mais da vida, ter essa brincadeira, para a gente poder nos aproximar nesse período frio, né? Não é a namorada do João, mas frio. Ruim. Eu tô com chave de ouro. Parabéns. Minha nota é dó. Bela encerrada. E para quem... Pô, tem que explicar, né, gente, mais uma vez. Igor, quer explicar como funciona esse quadro da juventude aqui na nossa paróquia? Então, pessoal, é o seguinte. A live está chegando no final. E aí, o print de vocês que teve mais visualização vai ser jogado lá no grupo. Esse print com mais visualização vai ser postado no Instagram da Jufe. E aí, vocês vão ter que ir lá comentar o nome da pessoa que vocês querem aqui com a gente, para a gente poder convidar essa pessoa. E semana passada, a gente tentou o Papa Francisco, ele não pôde, trouxemos o João. Agenda não bateu. Agenda não colou, aí o João tava à toa, trouxemos o João. Ficou, né? Bem tosse. E aí vocês... Tava passando na rua com máscara? Tava passando na rua, a gente pegou. Foi isso. E aí vai ficar 10 anos de live aqui, tá tudo certo. Mas aí... vocês comentem lá, e aí o comentário mais curtido, com a pessoa mais curtida, o nome da pessoa mais curtido, vai ser nossa tentativa de convidado para a próxima live. Então vocês fiquem atentos aos grupos, né, da Jufe e ao Instagram da Jufe, e peguem a foto, coloca a foto que vocês printaram, né, com mais visualização, ela vai ser postada, vocês comentam, e a gente se vê na próxima live. Já tá rolando o nome aí, ó. A galera tá chamando. Já ouvi uma Janine aí. Não, Janine rolou a live inteira. Já ouvi um Magu. Ó, tamo aí, essa galera. Se vocês quiserem conhecer, a gente traz. É? Gente, muito obrigado. Aqueles que votaram em mim, ótimo. Beleza. Minha nota é dó. Depois a gente passa os nomes, João, pra você. Principalmente quem viu as fotos. Juventude, muito obrigado mais uma vez. Boa noite a todos. Nos vemos na próxima live. Esperamos as fotos de vocês. Sigam o Instagram da Jufe. Ativa o sininho. Boa.
Alô? Se inscreve no canal.